Fala galera do YouTube, e aí, tudo bem com vocês? Bem, hoje eu vim mostrar aqui pra vocês como é que eu fiz pra resolver o problema que fazia barulho nessa parte aqui, ó, próximo do painel. Ó, vou girar aqui, ó. O barulho que vocês estão escutando é do cavalete, tá? Mas aqui, ó, fazia um barulho muito irritante, essa parte. Por quê? Ficava tritando essa parte aqui, ó, onde vão os cabos. Aqui bem nessa parte, tá? E eu vou aproximar um pouquinho mais. Não sei se vai dar pra vocês verem. Eu coloquei um adesivo aqui, ó. Nessa parte aqui ele é veludado, tá? Ele é veludado. E aí a parte que cola, colou já diretamente aqui, tá? Fui colocando um por um, deu 1, 2, 3, 4. 4 adesivos e meio, é bem baratinho, ó. São esses adesivos aqui. Esse aqui já tá aberto, né? Então, ó, são esses adesivos, ó. Essa parte aqui é bem macia, tá? Vem um adesivo com a colinha atrás. Ó, paguei R$4,49. Já usei isso aqui também pra tirar o barulho da placa. Já postei o vídeo anterior aí sobre isso, tá bom? Resolve muito bem o problema. E é isso, pessoal. Aí eu fui colando um por um do lado do outro, lá aqui, pertinho do painel. E aí o barulho acabou, tá bom? Minha volta é 0, tá com 500 km aí. Já veio com esse barulho da concessionária, né? Então eu falei, antes de trocar o óleo, eu já vou resolver esse problema aí que tava me irritando. Nem fui na concessionária, já resolvi sozinha. Tá bom? Espero que tenha ajudado aí, pessoal. Se gostou do vídeo, curte, compartilha, comenta, tá bom? Ajuda bastante o canal. Obrigada, viu? Um abraço pra vocês.